igreja. Não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Nada acabou. Por isso nós estamos aqui. Bora lá. Cara, eu não tinha nem esperança de sobreviver da música quando a gente começou. Como eu estava falando anteriormente, cantar música sertaneja era motivo de chacota, né? Então, imagina idealizar uma carreira e sobreviver da música. A gente não pensava nisso. Cantava porque gostava, a gente era muito criança. É um momento único. Esse DVD, para nós, vai existir a nossa carreira antes e depois deste encontro. Programa de televisão na América Latina, 18 de setembro de 1950. No estúdio, no dia da inauguração, tinham 28 pessoas. Só tem eu vivo. A felicidade, às vezes, é uma bênção, mas geralmente é uma conquista. É preciso correr riscos. Só entendemos direito o milagre da vida quando deixamos que o inesperado aconteça. Mal sabia eu que uma música que tinha me ajudado a sair do fundo do poço numa época também terminaria por ajudar uma dupla de artistas. Essas palavras foram escritas por Paulo Coelho a respeito de Chitãozinho e Chororó. Poderiam ter sido também escritas por João Carlos Martins, exemplo de superação. O maestro enxergou nos irmãos o mesmo que os irmãos enxergaram na letra de Paulo Coelho. Nessa estação de trem, agora transformada em sala de concertos, esses dois irmãos, José e Dorval, desembarcaram para tentar a sorte. Hoje, transformados em Chitãozinho e Chororó, celebram a conquista de 40 anos, acrescentando inúmeros sucessos à trilha sonora de nossas vidas. No encontro sublime entre a esperança e a graça, nasceu a ideia dessa noite maravilhosa. Portanto, com vocês, para apresentar o show Chitãozinho e Chororó Sinfônico, o maestro João Carlos Martins. Quero dizer para vocês que ser apresentado pelo Lima Duarte é uma honra para qualquer artista brasileiro. E quero dizer para vocês que há 2 anos atrás, Chitãozinho e Chororó vieram às lágrimas quando pela primeira vez pisaram no palco da Sala São Paulo, na estação de trem onde eles desceram. Hoje posso dizer a vocês, é a Sala São Paulo que agradece a presença de Chitãozinho e Chororó. E quem que é o maestro João Carlos Martins, na sua opinião? Ah, é um exemplo de perseverança e
uma lição de vida, assim. Você acha que ele escutou Tente Outra Vez também, que nem vocês? Ele escutou no Rancho Fundo. No Rancho Fundo. É. É por isso que ele nos convidou, porque essa música marcou a época que ele estava parado. Acho que foram 3 ou 4 anos de fisioterapia. E quando ele estava internado no hospital, ele escutava a música no Rancho Fundo. E aquilo tocou. Tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. E hoje que eu me encontrei, me deixou mais triste um pedacinho dela que existe. Cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso ama e não vive junto da mulher amada. Uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela venha se deitar. Que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe. Um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado. De fazer a Céu de Santo Amaro, ele quer também fazer com a gente. Aquele arranjo bacana, arranjo, muito bom. Não, não arranjo, ele quer reger, porque ele tem um carinho especial por essa música e tal. É um pedido do maestro e o pedido dele é uma ordem, certo? Na noite do sertão, meu coração só quer bater em ti, eu me coloco em tuas mãos. Para sentir todo o carinho que sonhei, nós somos rainha e rei. Show! Cara, moça! Maravilhoso! Os convidados a gente escolhe de acordo com o repertório que vai estar no show. E a amizade, né? O melhor de tudo isso é a amizade e a gentileza desses amigos que, sabe, que topam de estar no palco com a gente. Alexandre Pires já era uma vontade antiga, que nós somos amigos, assim, particulares, de estar sempre se encontrando. Ele me perguntou, poxa, que música que você gostaria de cantar? O que, que você gosta de Chitãozinho Choró? Eu falei, eu gosto de tudo. Mas tem uma música que eu gosto demais, assim, uma música que, se Deus quiser, um dia eu até gostaria de regravá-la, o repertório de vocês, que é Vez em Quando Vem Me Ver. Ele falou, é mesmo, você gosta dessa música? Aí eu cantei um trecho pra ele, ele falou, tá aí,
é essa. Deixa a saudade matar quem te amou pra valer. Vez em quando vem me ver. Vez em quando vem me ver. Você me ensinou a te amar, eu não vou te esquecer. Mais uma pronta. Mais uma. Vamos lá. Explorar o Alexandre mais uma vez, fazer mais uma voz aí. Tchau, gente. Obrigado. Valeu. Titãzinho Chororó, que honra, hein? Que maravilha. Estaremos lá. Obrigado, senhor. Valeu. Não toque em meus cabelos, feito quem quer ir embora e quer se desculpar. Olhe nos meus olhos, feito quem tem dó de mim, não quer me ver chorar. Palavra por palavra, melhor o seu silêncio que te ouvir falar. Pra que eu fui sonhar? Pra que eu fui querer? Pra que eu fui te amar? Eu deixei de lado os meus amigos, nunca mais joguei meu futebol. Por nós dois corri tantos perigos, fiz chover pra te esconder do sol. Por você eu fiz tantas loucuras, que loucura foi essa paixão? E me transformou em uma fera que não domina o coração. Não deixa a saudade matar quem te amou pra valer. Vez em quando vem me ver. Vez em quando vem me ver. Você me ensinou a te amar, eu não vou te esquecer. Vez em quando vem me ver. Eu deixei de lado os meus amigos, nunca mais joguei meu futebol. Por nós dois corri tantos perigos, fiz chover pra te esconder do sol. Por você eu fiz tantas loucuras, que loucura foi essa paixão, que me transformou em uma fera que não domina o coração. Afinadinho? Ah.
Já posso começar a ensaiar alguma coisa? Só mais um minutinho que a gente está posicionando o microfone e ter certeza que está tudo muito... Mas ah, não, pode, mesmo, pode, mesmo pode, andando aí... Se você quiser, pode. John Bunny. Hi, John Bunny. Eu sou o homem mais feliz da vida porque eu tô tendo a oportunidade de reger 15 dos 20 músicas do projeto. Tá melhor. O Ney tá aí? O Ney tá aí? É. Tá? Pode ser? Três, pode. Vai ser assim, olha, a articulação. Vai ser, olha, baixo. Sempre assim, tá? Quanta passarada fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arreio o burrão, cortando estradão, saio a galopar e vou escutando o gato berrando, sabiá cantando no Jequitibá. Esta nova vida aqui na cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu digo com pena, mas esta morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Aos domingos ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Sonhando, o galo cantando, o inhambu piando no escurecer, a lua prateada clareando a estrada, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Até demais, quando olhei esse olhar, sonhei tudo outra vez, eu não me controlei, quando apertou minha mão, e as lágrimas que já chorei. Por você, cai.
instante vou chorar outra vez. Lágrimas caem, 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 caem em meu olhar. A dor sem o teu calor, meu pranto cai. Te esquecer eu já tentei, construir outro caminho, mas hoje vi que este amor, passe o tempo que for, resiste tão forte. Nada mudou, retornou. Chegou em São Paulo de calça curta, né? Até brinca, nossa mala era um saco, cadeado era um nó. Aqueles meninos todos encardidos, do pé cheio de racho, né? De andar descalço lá em Rondon. Não tá soando legal aqui. Nossa Senhora. Quer ouvir essa aí? Caralho. É um prazer imenso ter vocês aqui com a gente de novo, tá bom? Você tá falando reencontro, você tá falando, você tá assumindo que vai ter a dupla junto? Eu não sabia disso. É isso mesmo ou não? Já fica com ele, nesse colarinho, viu? Aí, ó, beleza. Então, tchau, Ursus. Oh,
Eu falei, bom, ele vai fazer a mesma voz da Sandy, vai seguir o que a Sandy fez, né? Quando ele entrou no estúdio, começou a fazer, abrir a voz, fazendo segunda. Eu falei, como, Juninho, você faz segunda voz? Ele falou, é, quando eu ia no show de vocês, quem você acha que estava ouvindo você? Tava ouvindo o tio Chitão, eu sou fã do tio Chitão. Ele tem bom gosto, acho que ele tem futuro. E você amar seu pai, você amar seu tio. É, é engraçado. Aqui vai ser lindo, isso aqui vai ser com certeza uma das noites mais bonitas da minha vida. Com certeza uma das noites mais bonitas da história do Instituto de Chororó. É. Minha volta aqui hoje. É, com certeza. Minha volta aqui sem dúvidas. Cantava em si. Então a gente conseguiu comprar um carro em 1972. O primeiro carro era um Fusca. E a gente ia de circo em circo. Então a dupla não era famosa. Então chegava lá, cantava para 30 pessoas e a gente ganhava 50% da bilheteria. Aquele dinheiro às vezes era suficiente para pôr gasolina para ir para o próximo. E às vezes não tinha o próximo também, porque quando o artista não é conhecido, o dono do circo também não contrata. Passando maior necessidade aqui, ó, fazendo show em circo, e ele ajudou a gente demais no começo.
A música do Raul Seixas é Aconteceu Mesmo, o Tente Outra Vez, o Raul Seixas cantando no rádio. Depois que nós fomos descobrir que é do Paulo Coelho, a letra, junto com o Raul também. E essa música tem uma importância muito grande, porque ela deu a força suficiente para a gente não vender o carro, tentar outra vez, e dessa vez deu certo. Aí me falaram, o dia que nós chegamos no hotel, me falaram, o Tonico te novo ficou ali no bar, na rodoviária. Chegaram agora aqui no hotel, se hospedaram e foram tomar alguma coisa ali no bar. Ah, vamos lá ver os Tonico de novo. Chegamos lá, tudo bem e tal. Eles estavam tomando leite, leite quente. Aí eu falei, Tino, nós vamos ali no Gartão, no restaurante tal, tomar uma canja, tem uma canja muito boa lá e tal. Vocês não querem ir com a gente? Por nós vamos dar uma saidinha. Ele falou, não, rapaz. O jeitinho deles falaram, né? Agora nós vamos tomar esse leitinho quente, aí nós vamos dormir, porque amanhã nós vamos acordar cedo, que nós vamos pra ser aqui, que nós vamos, que nós vamos. Falei, vocês vão dar saída depois do show de novo? Nossa, é a nossa enxada, a gente tem que cuidar bem dela. Porque o sono é o melhor remédio para a voz. Mas você pensar, eles estavam com 50 anos de carreira e a voz do Tinoco estava clara, uma voz perfeita, afinada. Falei, então esse é o segredo, Tinoco? Falei, esse é o segredo. A gente cantar tantos anos sem perder a voz. Eu fui pro hotel naquela noite e nunca mais saí depois. Eu sei, eu aprendi a me aceitar do jeito que eu sou. Deixei meu coração falar por mim na vida e na canção. Amei até demais. Contidas, mas fiz do meu amor a minha vida. Sofri, me maltratei, mas insisti nos mesmos erros e até na solidão eu me agarrei num resto de ilusão. Talvez fosse melhor deixar pra trás mágoas sofridas, mas fiz do teu amor a minha vida. Viver pra mim e te arrancar do pensamento. Busquei novas paixões pra enganar meus sentimentos. Voltei. Saída, eu fiz do teu amor a minha vida.
Gerais. Esse estado, eu acho que é o estado que a gente mais fez shows na vida. Nós acabamos de passar em cima da pista, agora vamos fazer a volta, vamos descer. A pista é cascalhada, mas é boa, dá pra gente fazer um aterrissagem tranquilo. Eu vou botar o cinto. É bom, é bom. Na verdade, pra dar uma balançadinha. Tá baixando o trem de bus. Hoje a nossa chegada vai ser com muita emoção. Opa! Da época do circo. Permanece unida. Opa! Cantou, divertimos muito. Rock and roll. Rock and roll total, vocês são muito fortes. Ó, gente, sempre pra vocês verem que a vida de artista que põe o pé na estrada não é só hotel sem pesadelo, não é só cidade grande. A gente faz cidade pequena também e com muita alegria. Vamos lá. Se você diga essa merda, nós vamos dormir, pô. Tchau, tchau. Tchau pra vocês. Valeu, valeu, valeu. Um abraço. Ô, Marão, onde você tava, cara? Bom dia. Bom dia. Bastão, bom dia. Beleza? Beleza, bora pra onde? Vamos pra Jaguariúna. Tchau, tchau. Obrigado, prazer. Tchau. Licença, tava acompanhando o filme dele. Essa sorte. E eles sempre foram meus padrinhos também, então eu tava vendo. Mãe, eu lembro tanto da nossa casa e as coisas que falou quando eu saí. Eu lembro do meu pai que ficou triste e nunca mais cantou depois que eu parti. Hoje eu já sei, ó, mãe querida, nas lições da vida eu aprendi. O que vim procurar aqui distante, eu sempre tive tudo. Espere, minha mãe, eu tô voltando. Que falta faz pra mim um beijo seu? O orvalho das manhãs cobrindo as flores, um raio de luar que era tão meu, o sonho
de grandeza, ó mãe querida. Um dia separou você e eu. Queria tanto ser alguém na vida. Apenas sou mais um que se perdeu. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava. Deixe um bule de café em cima do fogão, fogão de lenha e uma rede na varanda. Arrume tudo, mãe querida, o seu filho vai voltar. Falou quando eu saí. Lembro do meu pai que ficou triste e nunca mais cantou depois que eu parti. Mas hoje eu já sei. Hoje eu já sei, ó mãe querida. Nas lições da vida eu aprendi. Eu vim procurar aqui distante. Eu sempre tive tudo e tudo está aí. Pegue a viola, pegue a viola e a sanfona que eu tocava. Deixe um bule de café em cima do fogão. Eu tô voltando. Fogão de lenha. Uma rede na varanda. Arrume tudo, mãe querida. O seu filho vai voltar. Eu vou voltar. Fogão de linha e uma rede na varanda. Arrume tudo, mãe querida. O seu filho vai voltar. Eu vou voltar. Espere, minha mãe. Eu tô voltando. Rapidinho. Flavio Júnior! O Djavan que vai ser legal, porque ele, a gente vai gravar fora do palco. Ele não conseguiu, tá numa turnê na Europa, e ele não conseguiu mudar o voo dele. Só vai conseguir chegar no Brasil depois que já fizemos a gravação do DVD na Sala São Paulo. Como a gente queria muito o Djavan e ele também queria muito participar, cantar com a gente, que é a primeira vez que vai acontecer esse encontro, ele sugeriu que a gente fizesse fora do palco a canção. Mas vai ficar muito bacana e pra gente vai ser uma grande honra cantar com o Djavan a música Sorri. Sorri quando a dor te torturar e a saudade atormentar. Os teus dias tristonhos, vazios. Sorri quando tudo terminar, quando nada mais restar do teu sonho encantador. Sorri, sorri,
do sol perder a luz e sentires uma cruz nos teus ombros, cansados, doridos, sorri, vai mentindo a tua dor. Que tu sorris, todo mundo irá supor que és feliz. E aí, moçada? Beleza? Ei, meu filho! Alô, Marcos. Opa! Ah. Não tô vendo o Kika. Ah, chegou ali. Cadê a nossa? Carona. Ah, você tava na banca. Eu tava. Tá. Bom, filho? Não? Eu tô aqui com o Chororó. Surpresa? Boa, né? Tá bom, daqui a pouquinho eu tô chegando aí, tá bom? Beijo. Quem mais vai ter te convidado no DVD, pai? Aí o Xoló falou assim, nossa, essa música fica mais legal pro Jair do que pra nós. Aí ele chamamos o Jair, ele veio na sala, falou, não, mas vamos gravar junto. Então as parcerias acontecem assim, muito... Entendi. De espontaneidade, né? Parece que eu tô vendo vocês dois mostrando naquele corredor da Nova Copacabana, a música pra mim. Quero agradecer a presença dos meus guias, meus orixás, meus anjos da guarda, todos meus anjos de fé e proteção. E juntos vamos até entrar no estúdio para gravar essa música Majestade Sabiá, junto com esses dois meninos que eu adoro, mesmo de coração, Chitãozinho e Xororó, que também estão abençoados, e todos vocês. A majestade, o Puxa vida, a emoção, né? Muito grande. Porque, de repente, eu conheci esses dois meninos, né? Nos anos 80. Eles mesmos, né? Me mostraram. O meu grande sucesso, né? Foi Majestade Sabiá.
meus pensamentos tomam formas e viajo, vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Tô indo agora tomar banho de cascatas. Quero adentrar nas matas onde Oxóssi é o Deus. Aqui eu vejo plantas lindas e selvagens, todas me dando passagem, perfumando o corpo meu. Oh, nossa! Tô indo agora pro lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Esta viagem dentro de mim foi tão linda. Vou voltar à realidade, pra esse mundo de Deus. Pois o meu eu, esse tão desconhecido, jamais serei traído, pois esse mundo sou eu. É mole ou quer mais? Fui. Qual foi o critério da escolha das músicas do repertório? A gente pensou em Nuvem de Lágrimas. Logicamente, a Fafá de Belém, a gente gravou no disco dela. E ela não podia ficar de fora, né? E o prazer de tocar com ela, uma pessoa maravilhosa. Por acaso a Fafá de Belém chegou aí, não? Não vi nenhuma risada. Chamamos Nuvem de Lágrimas. Era pra você. Aí ele mostrou, aí ele mostrou e disse assim, cara, você é minha. Dá um vazio no peito, uma coisa ruim. O meu corpo querendo o seu corpo em mim. Vou sobrevivendo num mundo sem paz. Yes, meu pai.
pra mim que você foi embora e que não demora meu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer, me provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade, depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vazio no peito, uma coisa ruim, o meu corpo querendo seu corpo em mim, vou sobrevivendo num mundo sem paz. Jeito triste de ter você longe dos olhos, dentro do meu coração. Me ensina a te esquecer, ou venha logo e me tire dessa de lágrimas sobre meus olhos, dizendo pra mim que você foi embora e que não demora meu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vazio no peito, uma coisa ruim, o meu corpo querendo seu corpo em mim, tô sobrevivendo num mundo sem paz. Tudo, o arranjo, a plateia, os meninos, a orquestra, o meu fone que caiu, tudo foi ótimo. Não, fabuloso. Uma pressão, né? Muito obrigada. Obrigada, Chitãozinho. Obrigada, Xororó. Muito obrigada. Melhor assim, a gente já não se entendia muito bem, e a discussão já era coisa tão comum, e havia tanta indiferença em teu olhar. Melhor assim, pra que fingir se você já não tem amor? Se teus desejos já não me procuram mais,
se na verdade pra você eu já não sou ninguém de coração. O que eu mais quero é que você seja feliz, que outro consiga te fazer o que eu não fiz, que você tenha tudo aquilo que sonhou. Mas vai embora antes que a dor machuque mais meu coração, antes que eu morra me humilhando de paixão e me ajoelhe te implorando pra ficar comigo. Não diz mais nada, a dor é minha, eu me aguento, pode crer, mesmo que eu tenha que chorar pra aprender como esquecer você. De coração, o que eu mais quero é que você seja feliz, que outro consiga te fazer o que eu não fiz, que você tenha tudo aquilo que sonhou. Mas vai embora antes que a dor machuque mais meu coração, antes que eu morra me humilhando de paixão e me ajoelhe te implorando pra ficar comigo. Não diz mais nada, a dor é minha, eu me aguento, pode crer, mesmo que eu tenha que chorar pra aprender como esquecer. Oh, agora a gente dá uma descansadinha, almoça, né? Chega a viola no povo de novo. Não tá muito afinadinha não, mas... Mas o dedo tá afiado. Então essa viola pertencia ao Tinoco, olha o nome dele aqui. E ele me deu de presente. E eu guardo ela como um troféu, uma coisa maravilhosa, que isso aqui pertenceu ao maior expoente, a dupla que começou toda a história da música sertaneja no Brasil. Se nós estamos aqui hoje, a gente deve muito a esses dois. E eu tenho a honra de guardar aqui comigo a viola do Tinoco, que pra mim é um troféu. Então, parecido bem com isso. Nada. Ah, não, tem muita coisa. A gente já, quantas vezes a gente comprou a mesma roupa em cidade diferente, em época diferente. Viaja, a gente viaja nas férias sempre separado, né? Uhum. Aí de repente eu chego no show, tá lá ele com o blazer que eu tenho. Ou vice-versa, entendeu? Blazer, eu gosto desse aqui, ó. Ah, esse é bonito. Esse aqui eu trouxe de Houston. Acho que esse. Esse aqui é da frente? É. As botas estão aqui, ó. As botas estão aqui. Essa aqui é legal. Por exemplo, tem bota que faz muito tempo. Essa daqui faz muito tempo que eu não uso. Tem essa aqui também, ó. Ela é de cascavel, mas já tá toda velha. Tudo. Eu acho legal também. De cascavel aqui. Essa aqui também é de cobra, né? Essa aqui também. As camisas xadrez.
Será que você vai ter uma camisa branca, pai? Eu acho que vai precisar de uma camisa branca aqui. Deixa eu ver qual delas. Tá aqui, já tá montado. Bonito isso daí. Legal, né? Você já deixa separado, o próximo já show já tá escolhendo. É. É mais fácil. Ah, mas, por exemplo, essa aqui tem uma golinha diferente, ó. Acho que eu até vou pôr essa aqui hoje. Tá vendo? Eu só tô com a câmera pra conseguir pegar a privacidade, entendeu? Porque só eu teria acesso a isso. É. Eu, da primeira vez que... A gente tá fazendo isso, né? Abrindo, é, gravando em casa, assim, então... É uma ocasião especial, vai. Ocasião especial, né? Tem muita coisa da história, né? Só essa loja vendeu 5 milhões de discos nossos. Olha o Billy Ray Cyrus, que a gente também fez uma participação, né? Que ele cantou com a gente duas músicas quando ele veio no Brasil. Esse aqui é o No Rancho Fundo, ó. 1 milhão e 500 mil cópias. Fazia uma semana que tinha saído, a gente recebeu uma ligação da gravadora que tava com quase 100 mil cópias vendidas, o primeiro disco do Sandy Júnior. Agora, acho que um disco de ouro é 50 mil cópias. Tem uma parte da história, né? Isso aqui é o Evidências. Nós ganhamos 2 prêmios. Mas antes de chegar a um disco de ouro, Jô, aqui eu também tenho bastante orgulho desse momento aqui, ó. Porque José e Durval. Vê quem que tá depois, ó. Olha quem tá depois de nós ali, ó. Não é fácil não, filho. Terceiro lugar, Luiz Miguel. Quarto lugar, Gloria Estefan. Ó, ele vem com o nosso autógrafo. Aqui tem a nossa marca. Que foram as indicações do Grammy, né? Que foi o nosso primeiro Grammy com a Vida Marvada. Esse aqui é o prêmio mais desejado, né? Da história da música. No mundo. É o Oscar da música. Os dois canecos aqui. Os dois. Tem o Vida Marvada, né? O primeiro. Esse aqui é os grandes clássicos. A gente ganhou. E essa forquilha aqui, ela tá aqui porque ela é muito importante pra mim. A gente foi fazer uma matéria em Rondon, no Paraná, cidade que... onde a gente cantou a primeira música, né? Mostra aqui pra câmera. Primeira música que a gente cantou, a gente foi fazer uma matéria com a televisão, né? Nas ruínas da serraria onde a gente morava. Então a gente chegou do lado da casinha onde a gente viveu, a gente morava na nossa infância, e aí falando com o repórter, de repente o Chitão abaixou assim e pegou, tinha uma forquilha no chão. Né? Tava o galho quebrado e tinha uma bela forquilha. E eu tenho uma recordação muito grande que ali eu vivia caçando de estilingue, né? O lugar que eu mais gosto da casa é aqui no fundo. Aqui, né? É onde recebe os amigos. Pra ficar, né, na minha memória, pra continuar na minha memória, eu limpei ela tudinha, cortei como se fosse fazer um estilingue e coloquei aqui entre os dois Grammy. Toma uma cerveja aqui, ó. Almocinho nosso hoje. Churrasquinho, hein? É que não pode faltar pra mim isso aqui, ó. É feijão. Sem feijão de jeito nenhum, né, pai? Feijão aí, aqui em casa não falta. É diário. Quem quer cerveja aí? Quem quer? Vem cá. Vem cá. Também uma saladinha, que também não abre mão. E vamos trabalhar, certo? Tô na alegria. Agora são 12h05. Tá na hora, tá com fome, né? Certo? Vamos nessa. Bora. Ó, não é porque você tá filmando que eu vou fazer um pratinho pequenininho, não, porque o meu prato tá puxado. Agora, se você quiser desligar, eu agradeço que eu vou comer, tá bom? Tá bom. Até mais. Vou almoçar agora, dar uma relaxada. E a gente procura se preservar, assim, sem exagero. Cancelamos o delivery, cara. O cara não tem que entrar lá. Eu tô me sentindo um astro de Hollywood aqui, tá bom? Você tá bonzinho? Dá um cabernet lá, chileno. Bom, tinto. Ô, rapaz. Tá bom? Família Trapo. Tchau.
O que existe entre nós é mais do que ficar apenas por ficar. É já sentir saudade só de imaginar ficar longe um segundo. O que existe entre nós vai além dos limites da compreensão. É mais do que voar nas asas da paixão. Vai além desse mundo. Como a flor e o orvalho em cada amanhecer, a cumplicidade do mesmo querer, nessa energia que nos faz sonhar. Como letra e melodia de uma canção, mergulhamos fundo na mesma emoção. Nada nesta vida vai nos separar. Sonho e a realidade, ligados pela alma e o coração. Inseparáveis, eu e você somos inseparáveis. No nosso universo tudo é de verdade. A força desse amor não tem explicação. Mergulhamos fundo na mesma emoção. Nada nesta vida vai nos separar. Inseparáveis, eu e você somos inseparáveis. Vivendo entre o sonho e a realidade, ligados pela alma e o coração. Inseparáveis, eu e você somos inseparáveis. No nosso universo tudo é de verdade. A força desse amor não tem explicação. Nem sempre a gente ri, a gente também chora. Mas logo o sol brilha, as nuvens vão embora. Nascemos um pro outro, temos tudo a ver. Vou amar você. Inseparáveis, eu e você somos inseparáveis. Vivendo entre o sonho e a realidade, ligados pela alma e o coração. Inseparáveis, eu e você somos inseparáveis. No nosso universo tudo é de verdade. A força desse amor não tem explicação. Meu irmão, muita coisa, né? Você pegou agora de sopetão, falar. Não vai falar, senão o povo fica folgado. Acho que uma eterna criança. Para ele, a vida está começando agora. Você pode ver ele falando aqui que vai ser o marco da nossa carreira. Vai ser Stone Choro antes e depois. Com certeza ele está pensando depois, mais uns 40 anos. Tio, eu fiquei sabendo que você vai ficar indo para a fazenda esses dias. Só tem essa época, né? Senão o Henrique não pode ir. O Henrique é o pescador de piranha. A Márcia, que quase não gosta de pescar, e a Dona Rosa, que veio porque é obrigada. É fundo, viu? Acho que hoje, nem gostou. Quinta-feira, mais um dia de trabalho pra nós aqui. Pesa. Que tá difícil. E a tranquilidade, enquanto eu tô ralando aqui, ele tá lá no Goiás pescando aí, ó. Então é isso que é o equilíbrio da dupla. Mentira, não, é verdade. Ah, ele é muito profissional, ao extremo, assim. Então isso, eu acho que isso compensa o meu lado, assim, mais afetivo, mais... O Chitão gosta de umas coisas, tem mais uma função que ele gosta de fazer, que é essa parte do lobby, essa parte de contatos com as pessoas, que é muito importante numa carreira. Eu não sou muito chegado nesse tipo de coisa,
Mas, por outro lado, eu adoro mexer com música, de compor, de estar sempre tocando. Então, a parte de arranjos e essa parte de arregimentação... Produção mesmo. De produção mesmo. Eu acompanho muito de perto. Então... Nós temos mais para comemorar do que para assistir. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu nunca pensei que a gente fosse chegar no patamar desse. Olha o céu, aquela estrela, luz caindo no mar. Ouve a canção que nasce de minha só, a luz do luar. Vem pra mim, ó minha estrela, traz o meu bem querer, traz o meu bem querer. Vem pra mim, ó minha amada, ouve o teu trovador, que quero ser. Estrela, luz da imensidão. Ah, vem meu amor, fazer brilhar meu coração. Olha o céu, a estrela caiu feliz nas ondas do mar. Tudo me diz que o tempo sorriu pra nós, pra gente se amar. Vem pra mim, ó minha estrela, traz o meu bem. Desde que a gente começou a trabalhar, eu não desliguei um dia somente desse projeto. Mas me dá muito prazer fazer isso. É trabalhoso, mas é muito gostoso também. Ford Caminhões apresenta 40 anos da maior dupla sertaneja do Brasil, Chitãozinho e Chororó. Gente, é sabadão agora na Rede Eventos em Jaguariúna. Cleto, arruma um café pra nós também. Quero água. Ô, Cleto. Senhor. Vai subir ali pra cima daquela coluna lá, né? É, ele vai parar naquela coluna. Meu amigo, meu irmão, isso aqui tá com a gente há muitos anos. Hoje ele é produtor do show, ele que bota o pé na estrada, ele que monta isso aqui tudo. Cobra de todo mundo,
esquerda e o nosso braço direito. Faltou ali, ó. Quanto tempo, moço? Nossa, quanto tempo. Tô te seguindo. Obrigado, viu? Obrigado, viu? Faço tipo, falo coisas que eu não sou. Mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou. Tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais. Aceitar as nossas vidas. Solta a voz! Essa loucura de dizer que não te quero. Minhas vontades, longe da paixão. São minhas tuas mãos, estas mãos. Minhas mãos afagarão. Tu és a criatura mais linda que os meus olhos já viram. Tu tens a boca mais linda que a minha boca beijou. São meus os teus lábios, estes lábios que os meus desejos matarão. São minhas tuas mãos, estas mãos que as minhas mãos afagarão. Sou louco por ti, eu sofro por ti, te amo em segredo. Adoro teu corpo divino, que pelas mãos do destino a mim tu viestes. Tenho ciúme do sol, do luar e do mar. Da roupa que tu vestes, Martínez. São meus os teus lábios, estes lábios que os meus desejos mataram. São minhas tuas mãos, estas mãos que as minhas mãos afagaram. Sou louco por ti, eu sofro por ti, te amo em segredo. Divino, que pelas mãos do destino a mim tu viestes. Tenho ciúme do sol, do luar e do mar. Tenho ciúme de tudo. Tenho ciúme até.
tem música que não pode sair. Porque o povo não vai achar bom, não vai agradar. No caso do Fio de Cabelo, do Rancho Fundo, Evidências, essas músicas não podem sair do show nunca. Ver que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências, mas pra que viver fingindo? Digo que deixei de te amar. É porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração. Eu sei. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Chega de mentira,
Essa viagem, essa grande viagem, começou em Londrina, onde a gente vai fazer o show hoje. E a nossa ideia é dar um chego lá na estação onde a gente embarcou para pegar o trem. Depois dessa maratona aí do caminhão, da carroceria, a família toda, ficamos uma semana na casa de uma tia nossa, do tio Oswaldo, da tia Landa. Tinha os primos que estão, acho que a grande maioria já vai estar lá hoje na nossa chegada. Daqui a pouco tem que ser em Londrina, né? Pra gente fechar aí com chave de ouro. E essa terra que é onde a gente saiu, né? Pra ir pra São Paulo, que tá a sorte, nossa família, e graças a Deus é muito bom voltar depois de 40 anos e continuar assim, com essa força toda em evidência, como diz a nossa música. Calopeira é a primeira música, o primeiro disco nosso na infância ainda. Eu acho que eu tinha 15 anos, talvez 16, sei lá, 14, sei lá, 2 anos menos. Mas foi o nosso primeiro disco, a primeira voz que a gente ouviu nossa no rádio foi com a música Calopeira. Ela nos emociona até hoje porque ela faz muito parte da nossa história. Tem uma catraca aí, ó. Acordou uns 5 minutos antes. Muito. Eu vim aqui para homenagear a música sertaneja.
preparado e hoje vai ser até. Tá, tem que passar inteiro. É, mas vamos na maciota pra não cansar muito, né? Porque aí vai economizar a voz um pouco. Legal te encontrar aqui. Vamos ver você juntos. Pois é. Já viu você? Quem diria, né? Tá bom, querido. Eu acho que aquelas pessoas de nariz empinado da música erudita têm que aprender a respeitar a importância da música sertaneja. E aquele público da música sertaneja, eles têm também o direito de conhecer esse universo fantástico da música clássica. Ah, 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 ah.
Então, na hora que eu tenho um Chitãozinho e Chororó cantando uma Ave Maria, que é Bagunô, o Caetano cantando Céu de Santo Amaro, que é Bar. O maestro ficou muito feliz que esse tema de Bar tivesse se tornado tão popular e que eu tivesse contribuído para isso. Ele atribui ao fato de eu ter cantado também. Porque, na verdade, isso é um trabalho do Flávio Venturini. Ele pegou o tema de Bar e botou uma letra por causa de uma ida dele à minha cidade, Santo Amaro, e me chamou para cantar por causa disso. Estrelas dizendo da imensidão do universo em nós, a força desse amor nos invadiu, com ela veio a paz, toda a beleza de sentir que para sempre uma estrela vai dizer: simplesmente amo você. Meu amor, vou te dizer: quero você com a alegria de um pássaro em busca de outro verão.
na noite do sertão, meu coração só quer bater por ti. Eu me coloco em tuas mãos para sentir todo o carinho que sonhei. Nós somos rainha e desse amor nos invadiu. Então veio a certeza de amar você. Eu acho perfeitamente coerente que Chitão e Xororó tenham escolhido essa canção do Flávio Venturini, baseada em Bach, para incluir no repertório, porque ela é uma canção a respeito de uma experiência numa cidade do interior. E isso une toda a temática da celebração deles, né? Eles são o expoente mais decisivo da história da música sertaneja moderna no Brasil. Minha moça,
desprecias, yo te concedo razón, yo te concedo razón, si por pobre me desprecias. Yo no te ofrezco riquezas, te ofrezco mi corazón, te ofrezco mi corazón a cambio de mi pobreza. Besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, para que me asalerosa y decirte niña hermosa. Será que é aqui que a gente desceu? Será que é aqui que chegavam os trens do Paraná? Lógico será? Que é. Essa aqui não mudou nada, não. Mas será que não tem uma outra pra lá, não, né? Não, é só essas duas, né? Cara, faz... A gente deve ter descido ali, ó. 40 e tantos anos que a gente desceu. Olha ali, ó. Lugar. Outra saída ali. Putz, cara, eu tô até arrepiado, bicho. Nossa, que loucura, velho. Quando o Chorão me ligou, achei que fosse trote. Quase desliguei. Juro por Deus, velho. Nossa, sou muito fã dele. Ele me ligou. Maria, eu falei, ele é o Chororó. Eu falei, ah, tá. Cara, que demais. A gente deve ter descido aqui, em um desses corredores. Saída ali, ó. É ali que a gente pisou pela primeira vez em São Paulo, né? Chegamos em São Paulo. E esse lugar, que loucura, né? Muito especial eles fazerem aqui. O Chororó me falou que eles chegaram aqui na Estação da Luz, quando vieram do Paraná. Muito louco. Bonito. 40 anos de carreira, nossa. Foi 67 isso? 68. É... Final de 67. 68 por aí. Final de... é. Não, final de 67. É. Chorão, não fica falando de idade, ah, não, pelo amor de Deus. O bicho não tá. Pô, tô emocionado de estar andando aqui, cara. E aí, fiquei mais, tipo, encantada ainda com toda essa atmosfera deles, assim, sabe? Muito. Muito bonito, assim, sabe? É, a gente saiu desse trem e pegou um outro trem pra ir pra São Caetano, na casa da avó, né? É. Aí convidou, falei, nossa, aí dá pra cantar Rancho Fundo, que é uma música que meu pai adora, eu escuto desde de pequenininho, assim, imagina. Cara, olha que lindo que tá isso aqui agora, hein? Júlio Prestes. Quem diria naquela época que depois ia virar a Sala São Paulo, bonito, que é a sala mais... legal que tem para se fazer concerto no Brasil, né? Isso é um patrimônio cultural, né? Ele foi reconstruído, ficou lindo, lindo mesmo, lugar maravilhoso. Luzes deve ser os mesmos, né? Essas luzes aí. Cara, que coisa mais linda que tá. Lugar, é, a orquestra, o maestro. É... Pobre morreu, que de noite no sereno espera a lua no terreiro, tendo um cigarro por companheiro. Sem um acer, ele pega na viola e a lua por esmola. Chorei, nossa, eu passei mal ali na passagem de som, na hora que eles abriram a boca pra cantar, eu falei, meu Deus, que surreal ver de perto, assim, muito louco.
É muito louco. Mas, pô, uma alegria da vida. Preservaram o piso, ó. Bonito, né? Maravilhoso. Pena que não se constrói mais assim, né? Hoje. Nem deve, né? Aqui no Brasil. Hoje é tudo vidro. Não, mas tem que preservar. A Europa tem, eles continuam, né? Ah, é. Isso aqui deve ter 300 anos, prédio desse. 40 aqui.
Uma loja? Uma loja? Aqui já é teatro, ó. As portas, né? Acústica. É. Pra aqui a gente vai pro palco. Sai no palco. Tem que seguir ela. Não foi. Não, seguir. Essa é a sala que a gente fez a outra vez, a gente recebeu a imprensa. Aqui a gente recebeu a imprensa. Boa tarde, tudo bom? Ah, aqui em cima já são os camarins, né? Sei lá. Ali é o maestro João Carlos Martins. Olha o maestro. Grande maestro. Venha. Como é que vai? Tá bom? Tá bom. Obrigado mais uma vez. Como vai? Tá bom. Vamos juntos, vamos trabalhar. Palco, né? Palco! Que bom. Olá, tudo bem? Meu pai e meu tio, com 40 anos de carreira, não estão nem um pouco cansados. Eles querem ainda, tem muito chão pela frente ainda. Eu representava eles no São Brasil quando eles eram os irmãos Lima. E os filhos também começaram no São Brasil. É, não deixa de ser também uma honra, né, para nós, como filhos e como artistas, participar de uma comemoração tão importante, assim. Não, e com a Sinfônica tocando atrás, numa sala, sala São Paulo, que é a coisa mais linda. Agora você sobe naquele palco que você olha. É uma de frente, energia. O palco tava lindo, mas a hora que você sobe, bem, você vê. Meu Deus. E aí? Tá bom? Beleza? Tá bom. Olha. E aí, descansados? Pronto, né? Eles estão ali sempre com a história deles, musical, com o talento deles e com o que interessa, que é o trabalho e a vontade de cantar para o público. Folhas secas pelo chão. Esse luar da cidade tão escuro não tem aquela saudade do luar lá do sertão. A lua nasce por detrás da verde mata, mas parece um sol de prata prateando a solidão. E a gente pega na viola que ponteira, e a canção é a lua cheia, faz nascer do coração. Faz lua. Parece até que a alma da lua tem descanta escondida na garganta desse galo a soluçar. Ser enterrado
A música venceu. Boa noite, gente. Tchau. Sendo que tem um detalhe para mim de grande importância que foi quando eles gravaram no Rancho Fundo, né? Aquilo uniu assim a modalidade de expressão cultural brasileira num ponto tão profundo que eu pensei, bom, agora ninguém segura mais o Brasil. Foi, velho, foi. Aê! Esse aqui é o...